te dar uma oportunidade de expressar ainda mais a sua gratidão, entregando ao Senhor uma oferta de liberalidade. Porque o Senhor disse na palavra, a sua palavra nos instrui, que ninguém deve dar nada por constrangimento, mas deve dar aquilo que propôs no seu coração. E quem vai estar ministrando uma canção de louvor enquanto a gente semeia a nossa oferta? É uma equipe que veio lá da congregação ensinando de Sião. Eu queria que os irmãos já se posicionassem. Vamos aplaudi-los enquanto eles vêm. Sejam bem-vindos. Tudo bem? Como é seu nome? Nayara. Nayara, você é o? Bruno. João. Paulo. E são todos aqui de BH, da Congregação Messiânica. Sejam bem-vindos. É a casa do Pai. Somos irmãos no Senhor. Amém? Enquanto eles cantam, nós vamos estar, então, entregando as nossas ofertas. Pergunte ao Espírito Santo aí no seu coração, o que eu devo dar, Senhor? O que eu posso dar diante de tudo que eu tenho recebido? Eu quero expressar a minha gratidão. E saiba que o Senhor ama a quem dá com alegria. Então dá uma olhadinha para quem está aí do seu lado. Vê se está com uma expressão leve, uma expressão de alegria nesse momento. Amém? Porque Deus ama a quem dá com alegria. É o que está escrito sobre esse momento. Feche os seus olhos aí no seu lugar. E eu quero orar por você. Espírito Santo, não temos palavras ou ações suficientes para agradecer o que temos vivido aqui nesses dias. Mas uma das nossas expressões de amor é o fruto do nosso trabalho, é o fruto da nossa criatividade, da nossa força, da nossa saúde. Pois como diz a tua palavra, aquele que dá semente ao que semeia, aumente ainda mais a vossa sementeira. Nós queremos semear, Deus, queremos semear na tua casa, nesse lugar que nos acolheu, nesta igreja. Queremos semear, Senhor, com liberalidade. Há tantos ministérios que são executados por esta igreja, que vão alcançar os perdidos, que vão alcançar outros, como nós temos sido alcançados. Ajuda-nos a sermos, como diz a tua palavra, cooperadores de Deus na tua obra. O Senhor podia fazer tudo sozinho, mas nos deu este privilégio. Eis-nos aqui, recebe cada oferta com a nossa gratidão, em nome de Jesus. Pergunta o seu irmão se ele tem algo preparado. Se ele não tiver, divide com ele. Sabe por quê? A Bíblia também diz que ninguém deve se apresentar ao Senhor de mãos vazias. Dê algo ao Senhor com o seu coração, entregue a Ele nesta hora. Doce Shalom do nosso eterno Deus e do seu filho Yeshua HaMashiach esteja com a congregação do Senhor aqui essa noite. Estamos muito felizes de estar aqui. Eu queria dizer que essa canção, ela é um clamor dos filhos de Israel. Yeshua, Shuv LeIsrael, volta para o teu povo Israel. Amém. Sangue que há muitos condenou, intolerância e ódio, nossa memória se apagou. Cruzamos oceanos para poder te adorar, mas fomos perseguidos, forçados a tua lei negar. Mas resta uma esperança que arde em nossos corações. Seremos restaurados. Que há
a muitos condenou. Intolerância e ódio, nossa memória se apagou. Cruzamos oceanos pra poder te adorar. Mas somos perseguidos, forçados a tua lei negar. Mas nessa uma esperança que há Deus, deixa eu só confirmar aqui, eu estava conversando com o pastor Mateus, né? Nós temos dois judeus messiânicos, uma gentia casada com um judeu messiânico, todos crentes no Senhor Jesus. Glória a Deus, vamos aplaudir ao Senhor por isso. Muito obrigada. E eles têm os CDs do Ministério de Louvor, do Ministério da Congregação Ensinando de Sião, está lá também junto dos demais estandes de ministérios, e você pode levar canções de adoração judaico-messiânicas, ou seja, que cantam reconhecendo Jesus e Yeshua como Messias de Israel. São três CDs, não é isso, Tati? Amém. E nesta hora eu vou contar com vocês para aplaudirem com muita honra os nossos convidados de hoje para o nosso bate-papo sobre essa terceira pedrinha que é a reconciliação. E de modo especial nós vamos falar da reconciliação Igreja e Israel. Aplauda comigo os rabinos messiânicos Marcelo Miranda Guimarães, Mateus Andona Guimarães, a pastora Ângela Valadão e a nossa querida pastora também, lá diretamente de Israel, Shani Ferguson, que é acompanhada da Lu Alone como sua intérprete. Sejam todos bem-vindos. Acho que eu vou sentar aqui no meio, né? Isso. Então,
Eu já abracei o senhor lá atrás, esqueci de abraçar aqui de novo. Que prazer ter vocês aqui. E cadê o meu amigo Matheus? Matheus é meu amigo de adolescência, né? Que bom ter você aqui com a gente, a sua esposa Tati. Levanta, Tati, para o pessoal te conhecer aí na frente. Vamos aplaudir a Tati também, nossa querida, conhecida de muitos e muitos anos. Tudo bem, Matheus? Tudo bem. Como é que é para você voltar aqui nessa casa, aonde você tem uma história de salvação? Nasceu de novo com a gente aqui em Lagoinha? Nasci de novo, eu estou muito feliz. Eu amo essa igreja, eu amo essa casa, amo a sua família, o seu pai. E para quem conhece um pouco, né, da nossa história, eu nasci de novo aqui, eu fui discipulado aqui. Aqui eu encontrei minha alma gêmea, Tatiane. E aqui também eu recebi minha vocação ministerial, né? Através do Rabino Shula. Depois você nos indicou o Cristo para as Nações em Dallas. Nós fomos para lá também, nos formamos lá. E lá conhecemos o trabalho dos judeus, discípulos de Yeshua. Então, Lagoinha tem um papel muito especial na minha vida e no meu ministério. Eu fico emocionada com isso. E eu vou chegar lá no teu pai, mas como eu comecei por aqui, como que é, tia Ângela? Não dá assim uma emoção essa noite, apresentar essa visão tão maravilhosa da reconciliação da igreja com Israel? A senhora que é pastora aqui em Lagoinha, fundadora do Ministério Gideões, de oração, de adoração, e que sempre nos ensina sobre Israel. Como que está o seu coração nessa noite? Muito feliz, Ana. Principalmente porque a nossa praia é exatamente ver os sinais da vinda de Jesus. E a igreja judaico-messiânica é um sinal de que em breve o Senhor Jesus virá. E a igreja nasceu ali, a igreja, os primeiros irmãos nossos, todos judeus, Jesus judeu. Nós temos muito que aprender e Deus está fechando esse ciclo, a história da igreja. Voltando onde começou, do mesmo jeitinho que começou. Então eu creio que esse bate-papo é muito importante, é algo profético para a igreja do Senhor, e todos devem ter o coração bem aberto para ouvir o que Deus quer falar. Amém. Shani, você está no Brasil pela primeira vez, e você me disse que há mais de 10 anos o Senhor tem falado com você lá em Israel que você deveria vir ao Brasil. Qual tem sido a sua impressão? Como que está sendo essa sua viagem aqui conosco? Well, we're so excited to be here. Estamos tão felizes de estar aqui. And when we got the invitation to come here, e quando recebemos esse convite para estarmos aqui, we had to bring all our kids. We were so excited. Nós tivemos que trazer todos os nossos filhos e ficamos tão felizes. So it's a long trip. Então é uma viagem longa, but it's been so worth it. Mas está valendo a pena. And we have longed to come to Brazil for a long time. E nós desejamos vir ao Brasil por muito tempo. We have a lot of Brazilian friends. Nós temos muitos amigos brasileiros. In Israel, they're Brazilian Jews that immigrated to Israel. Lá em Israel, são famílias brasileiras que se migraram, judaicas brasileiras que se migraram para Israel. And we just got along so well with them. We thought we have to go meet the whole country because. E nós lidamos tão bem com elas que pensamos temos que ir lá conhecer o país inteiro. E que bom, Shani. Nós depois queremos continuar conversando e eu quero te perguntar algumas coisas das suas impressões sobre o Brasil e Israel. Cheguei agora no senhor Rabino Marcelo, pastor Marcelo. Até que bom. Eu queria que a gente começasse o nosso bate-papo com o senhor contando um pouquinho da sua história. Afinal, nós estamos no Brasil e os brasileiros às vezes nem sabem das suas origens. E muitos, assim como o senhor, têm uma ascendência judaica. Conta pra gente como o senhor chegou aonde o senhor está hoje. Bom, shalom, vrahá, paz e bênção a todos. Uma alegria muito grande estar aqui com vocês. Eu era um pregador do culto das cinco aqui. É verdade. Ainda não havia judaísmo messiânico no Brasil. E nós tivemos o privilégio de sair da Lagoinha com a bênção do pastor Márcio Aladão para a gente fundar e alcançar Israel. Glória, né? A Deus! E eu venho de uma família de judeus italianos, por pai de mãe, português por pai de pai.
se encontraram no Brasil. Eu sou a sexta geração desses consanguíneos. Meu pai é primeiro da minha mãe, meus avós são irmãos, não fomos criados em judaísmo. Isso também é um costume judaico, né, Mateus? É. De casar entre si. Casam-se entre primos para que a família não seja dispersa e as tradições ficassem mantidas ali. Então, o senhor é a sexta geração de judeus. Sexta geração. No Brasil. No Brasil, e para ser mais preciso, Mariana. Foi a Mariana, sede do Bispado, aqui em Minas Gerais. O Ciclo do Ouro, que atraiu muitos judeus, portugueses, italianos, se encontraram em Mariana, e aqui eles se conheceram. O Brasil, a Inquisição durou 3 séculos e meio, poucas pessoas sabem disso, não podia se expressar, então sou filho de pais e mães seculares, né? Não fui criado em judaísmo. Então, deixa eu interrompendo, quando eu achar que o senhor fala alguma coisa que eu preciso explicar um pouco mais. A Inquisição é essa perseguição contra os judeus. E por isso o judeu que imigrou fugindo dessa Inquisição na Europa chegou aqui e não praticava a religião, mantinha não isso podia, mais em segredo. Não podia. No caso da minha família, eu me pareço mais como criptojudaísmo. O que, que é isso? Praticava tradições judaicas familiares, né? Por exemplo, eu não sou tão velho assim, você acha? Não. Um pouco. Sou mais novo que seu pai, pouquinho. Pois é. Mas eu ganhava uma roupa nova no aniversário, caía numa terça-feira, a mãe falava, só pode vestir essa roupa no sábado. Aí eu perguntava, por que sábado? Porque é assim que a nossa família faz, né? Então, uma série de tradições minha família guardava. Se você visitar o Museu da Inquisição hoje aqui em Belo Horizonte, você pode achar todas essas tradições brasileiras, mineiras, desde um simples ato de pedir bênção, né? Quando a pessoa espirra, em hebraico se diz, Chaim Tovim, boas vidas, né? Então, são tradições judaicas, a própria tradição de pedir bênção, varrer casa de fora para dentro, lavar defunto, guardar luto, cortar o paletó, isso em hebraico chama keriá, se corta o paletó e amarra uma fita preta, não é? Tudo isso a minha família fez, não é? Sangrar animal, enterrar sangue, não é? E casamento de consanguíneos, e os brasileiros têm muito disso, e os mineiros, muitos mineiros são descendentes judeus e não sabem. E a notícia boa, não é? É que isso só aflorou em mim quando eu conheci Jesus. Então o senhor não tinha práticas religiosas? Não, não. Sabia com 13 anos, os pais chamaram e falaram, somos descendentes de judeus, italianos e portugueses. Só isso. E quando eu trabalhava, sou engenheiro, trabalhei em empresa alemã a vida toda, não é? Morei na Alemanha. Então nunca falei isso. Para que eu ia falar, não estou mais na Alemanha que eu era judeu. Meus nomes são nomes brasileiros. Eu tenho o privilégio de ter nomes brasileiros, não, os judeus mudavam de nomes, não é? E escondiam seus nomes, não podia ter nome, não podia ter nada judaico, não é? E por isso minha tataravó fundou uma aldeia, e nessa aldeia não tinha imagem, não tinha capela, não tinha padres, não é? Essa aldeia existe, chama Sapucaia, perto de Caratinga, foi fundada pela minha tataravó. E lá criaram um gueto. E como eu, há muitos também que vieram dessas regiões, da zona da Mata Mineira principalmente, após o Ciclo do Ouro, isso acabou. Aí acabou o Ciclo do Ouro, eles se tornaram plantadores de café e criadores de gado. Essa é a história de muitas famílias mineiras. Por exemplo, se você vai no nosso museu, você vai ver o nome dessas famílias relatado lá, Ouro Preto, Mariana, São João del Rei, Diamantina, Zona da Mata, Ponte Nova, né? E no nordeste do Brasil foi o domínio holandês, né? O primeiro judeu que colonizou o Brasil foi Ferdinando de Laronha, é um judeu italiano convertido ao catolicismo, que todo mundo conhece como Fernando de Noronha. Ele era um investidor, tinha muito dinheiro, amigo de Dom Manuel, veio aqui explorar pau-brasil, né, e trazer com ele os cristãos novos. O judeu que era obrigado a converter-se, era obrigado, senão morria nas fogueiras. Nosso museu conta toda essa história. E é aqui em Belo Horizonte, aqui os nossos congressistas podem fazer esse passeio. 55, aqui no bairro Ouro Preto, bem pertinho daqui, está, né, aberto a todos os dias, a todo o público, né? Então nós contamos uma história que não foi relatada nos nossos livros, né? E aí você vai me perguntar por que não foi relatada. É muito simples. Primeiro, a Inquisição no Brasil só terminou depois da proclamação da República. E segundo, a Igreja e o Estado era um. Nem a Igreja queria delatar o Estado, nem o Estado queria delatar a Igreja cristã, católica. Então, eles eram um. E isso foi omitido. Assim como dizem alguns ao redor do mundo que o Holocausto não existiu,
Muitos dizem, professores aqui de universidade falam, olha, essa história não existiu, a Inquisição não existiu em Brasil. Realmente não existiu a fogueira, a condenação, mas eram extraditados, não é? Nosso museu tem vários processos. E a grande notícia boa é que nós estamos falando de reconciliação e o meu judaísmo só aflorou quando eu me converti a Jesus. Quando você conheceu só. Jesus? Antes tinha vergonha. Uau. Eu vou falar que sou descendente de assassinos de Cristo? Era o que a gente pensava na época. Eu, quando era pequeno, nasci aqui no Padre Eustáquio, eu, no sábado de aleluia, pegava uma vara e batia no boneco Judas para assassino de Cristo, o judeu assassino de Cristo. Eu fui criado nessa cultura. E quando, né? Então, o senhor se converteu, o senhor já tinha quantos anos? Converteu-se ou reconheceu Jesus como seu Salvador? Um pouquinho mais velho, tinha 34 anos, exatamente há 30 anos atrás. E por quê? Quem que falou do senhor para você? Eu lembro um pouquinho, a sua mãe se aceitou Minha o senhor mãe primeiro, né? Era sempre amou Israel, não podia falar. E ela não era religiosa, mas ela cria muito em Deus. E aí ela se converteu numa igreja batista e por causa disso o judaísmo dela aflorou. Também. Uau! E isso acontece? O senhor vê isso muito? Isso é muito comum. Bom, aqui é uma teologia que existe em Deuteronômio 29:15. Os rabinos, não só messiânicos, mas em geral teólogos que estudam Israel, sabem que no Sinai houve uma memória, uma herança eterna. Aquele pacto do Sinai, imagina, aquele Êxodo 19, foi tremendo, imagina. Tinham duas mulheres, matava, roubava, estrupava, aí vem um povo e fala, não matarás, não furtarás, não honrarás teu pai e tua mãe. Quer dizer, então, o impacto do Sinai foi muito forte. E Deuteronômio 29:15, você pode conferir aí, fala que Deus fez uma aliança com aquele povo que estava lá e com todos os seus descendentes que ainda não estavam lá, mas que viriam deles. Por isso os rabinos chamam de herança judaica do Sinai. Muitas vezes uma pessoa ama Israel, não sabe por quê, gosta do hebraico, aprende hebraico, muda para Israel. Às vezes ele tem sangue judaico. Hoje existe exame de DNA, embora não são precisos, mas já dão. Hoje se sabe que o grupo J, o grupo cromossomial J, dá. E eu corri para fazer, né, dessa história de família. Eu falei, sei lá se eu estou falando mentira. Deu exatamente J2. E quando o senhor, sendo um judeu secular, né, não religioso, guardando segredo, reconheceu a Jesus como Salvador, então esse orgulho de ser um judeu foi restaurado. Aquilo que era opróbrio, era vergonha, passou a ser um privilégio. Então Não que o privilégio é de ser judeu e não ser gentil. Não é isso. Porque quanto à salvação, não há diferença de judeu e gentil. Quanto à salvação, mas há diferença de Israel como povo e nação. Sim. E Yeshua não volta para a Alemanha ou para o Brasil, ele volta para Israel. Quer dizer, é verdade. Posso fazer uma brincadeira? Pode. Eu fazia aqui há 20 anos atrás. Se todo judeu virar batista, quem vai cumprir as profecias para Jesus voltar em relação a se perder a identidade judaica? Quem, aí você vira, você perde a sua identidade. E aí vamos acelerar um pouquinho a história. O senhor voltou ao Senhor Jesus, reconheceu como seu Salvador, aflorou toda essa herança judaica lá de Deuteronômio 28:15. E o senhor estava aqui na Igreja Batista da Lagoinha. Estava aqui. Era pastor ao lado do meu pai. Sim. Ao lado do pastor Jonas. Sim. E recebeu a notícia, não é, de que existia sim a possibilidade de ser um judeu messiânico, um judeu crente em Jesus e manter as suas tradições e manter toda a sua identidade. Poderia crer em Jesus. Então hoje o judeu não tem que converter a uma igreja evangélica, ele tem que converter a Jesus. Ele converte a Jesus, é seguidor de Jesus, porém ele não vira brasileiro, ele não vira batista, não vira presbiteriano, ele continua judeu. E essa identidade judaica que o catolicismo roubou, a igreja cristã em geral roubou, e a Inquisição nos obrigou a virar católicos, não é? E então agora é a época plena da plenitude, né? A plenitude de Israel, o judeu se convertendo, né? E também a igreja enxertada em Israel,
reconciliando com ele e participando, Romanos 11, 17, da mesma seiva, da mesma raiz. Quem é a nossa raiz? Abraão, Isaac e Jacó? Então, todo o Deus só tem uma família, judeus e gentios em Cristo, a família Aleluia. De Deus. Aleluia! Agora eu quero perguntar a Mateus, seu pai, sua avó viveram essa grande experiência, que eu acredito que é histórica, de entender que podem ser judeus crentes em Jesus. E agora, muitos pastores nas nossas igrejas evangélicas, nós que somos gentios, não judeus, e que fomos enxertados na oliveira, somos um só homem, segundo Efésios 2, que diz que somos um só, como seu pai acabou de mencionar, a família de Deus é gentios e judeus que creem em Jesus. Muitos têm medo de nós judaizarmos a igreja. O que você pode falar sobre isso? Bom, primeiro, citando Paulo em Efésios 2, você era gentia, Ana. Eu era? Agora você é povo de Deus com Israel. Que lindo isso, é verdade, eu vou parar de falar isso. Não há gentios no reino de Deus. O reino de Deus foi feito para os filhos de Abraão. Eu ou você era. É filho de Abraão pela promessa ou pelo sangue. Por mas... isso que a gente canta aquele hino, sem conhecimento eu cantava desde criança. Pai Abraão tem muitos filhos. Exatamente, muitos é nosso filhos pai. Ele tem. Eu sou um deles, você também. Louvemos ao Senhor, Pai Abraão. E não para, né? Então é isso mesmo, eu vou parar isso. De falar que eu sou gentia. Eu que não era povo, isso, fui chamada povo e herdeira das promessas. Então somos um só agora em Cristo. Yeshua, Jesus, veio anunciar a paz para os de dentro e para os de fora. Então, eu creio, a gente conversava isso, que esse desejo da igreja de se reconectar com Israel, de reviver as experiências lá de Atos, quando judeus e não judeus crentes em Jesus adoravam juntos, oravam juntos, profetizavam juntos, demonstravam o poder de Deus juntos, com cura, com manifestações de poder. Então a igreja sente falta destes 2000 anos distantes de Israel. Eu creio que é um mover de Deus para os nossos dias, Ana, para os seus dias, para os meus dias, para os nossos dias, ver a igreja se reconciliando de novo com Israel. Isso é inevitável, ok? Isso é uma coisa que a gente tem visto ao redor do mundo. Isso é um sinal do fim, é né, um Tânia? Sinal profético. É um sinal do fim. A gente viaja, você viaja muito. Ana, nós recebemos em fevereiro, pessoal, uma comitiva de 20 chineses crentes. Esses chineses fazem parte da igreja oficial do governo e uma parte fazia parte da igreja clandestina. Eles me disseram, eu não sabia disso, que só na China, Ana, são 200 milhões de crentes. Uau! 200 milhões, 100 milhões da igreja oficial do Partido Comunista, que a China legaliza, né, a religião, e 100 milhões da igreja clandestina, ou subterrânea. E tivemos lá representantes dos dois lados, e eles falaram conosco, Mateus, lá nós temos uma herança missionária, né, dependendo da missão que alcançou, mas nós estamos com um desejo de Deus de reconectarmos com Israel. Então eles convidam judeus messiânicos para palestrar. Eu estarei agora em novembro em Beijing, vou falar lá no seminário para pastores chineses, porque eles têm esse desejo, eles querem se reconectar. Qual que é o perigo disso? O perigo disso é você se reconectar em algo que não vai trazer vida para você. Então eu sempre digo, e meu pai é o pioneiro desse ministério, levanta a mesma bandeira comigo, a igreja não deve ser restaurada, ela não deve se reconectar ao judaísmo. Nós não estamos aqui apregoando judaísmo, e você não precisa de judaísmo. A igreja precisa de restauração, restaurar os princípios bíblicos, judaicos e apostólicos que nós lemos no livro de Atos. E o judeu discípulo de Cristo é o elemento com o qual a igreja tem que se reconectar. Porque você vai se reconectar o quê? Com o judaísmo ortodoxo morto, tão distante de Deus quanto o catolicismo? Porque tem gente que se fascina, né, Mateus? E é um fascínio, é um perigo muito grande. A Shani falou comigo sobre isso. Shani, é um perigo para muitas pessoas que têm essa ânsia profética de se reconectar com Israel, fascinar com a cultura, com o judaísmo, e você me disse que tem até crentes negando Yeshua e convertendo ao judaísmo. Você pode falar um pouquinho sobre esse perigo? There's a lot of things about Judaism
Existem muitas coisas sobre o judaísmo that has evolved since the Bible was written. Que desenvolveu desde que a Bíblia foi escrita. And so, today, what people think is Jewish, então, o que hoje as pessoas pensam que é o judaísmo, the outward things that you see, as coisas que você vê por fora, are mostly rabbinical additions. São adições rabínicas. And it's fine. We light candles on Shabbat. E tudo bem. A gente acende velas no sábado. But it's not in the scripture to do it. Mas isso não está escrito na Bíblia para fazermos. It's just a tradition. É apenas uma tradição. So, people going into trying to reconnect with Israel, então as pessoas vão tentando se reconectar a Israel. A lot of times, they're not really connecting with the people. Mas muitas vezes não estão se conectando com as pessoas. They're connecting with the image. Eles estão se conectando com a imagem. And then, therefore, they're not connecting with the scripture. Então eles não estão se conectando com a escritura. And so it's important going in, então é importante você entrar to have your own personal identity, para ter a sua própria identidade. And understand that your desire to reconnect with Israel is derived from your relationship with God. Entender que o seu desejo de se reconectar com Israel vem de um desejo de reconectar com Deus. Amém. Complemento, a Sheni, é impossível, gente. Nós temos que separar o que é judaizar. Judaizar é pegar um gentil e fazer ele judeu. Isso é errado, isso não pode. Paulo fala, floresça como foi plantado. Se você veio de família judaica, é judeu, floresça em Yeshua como judeu, porque a Bíblia preserva a nossa identidade até a volta de Yeshua. E quem não é judeu, aceita Yeshua, continua não judeu. Então, o que acontece? É impossível, imaginável, o povo de Deus que ama Jesus e odiar os judeus. Quer dizer, isso não tem. Agora, também tem que uma coisinha, a gente tem que dar uma colher de chá, vamos falar assim. É natural, no nosso ponto de vista, é natural que o crente em Yeshua, Jesus como judeu, foi criado como judeu, ia à sinagoga, lia a Torá, lia a Rafatará, fazia todo o rito judaico. É natural que um seguidor de Yeshua, mesmo não sendo judeu, ele se identifique com essas coisas, com a palavra. Aliás, os 39 autores da Bíblia são judeus, a Bíblia é judaica, não é verdade? Eu até brinco o seguinte, Ana, se Jesus fosse francês, todo mundo queria saber qual é a língua que Jesus falava, é francês, o queijo francês, a comida francesa, a tradição francesa, as festas francesas. Ora, Jesus é judeu, então é natural que um crente seguidor de Jesus, ele vai querer saber mais um pouquinho. Isso nós não vemos como judaizar. Aliás, até a Bíblia mostra um ensinamento apostólico muito claro. Atos capítulo 18, verso 4, por exemplo, na sinagoga de Corinto, Paulo persuadia judeus e a gregos. E aonde estavam os gregos? Dentro da sinagoga. O que eles faziam lá? Aprendia a Torá, aprendia o Evangelho, aprendia tudo. Na verdade, então nós temos que ser um pouquinho, diria assim, não é? O apelo nosso à igreja cristã, ao povo de Deus, sejamos mais tolerantes, não é? Amém. E amemos, respeitemos mais as identidades dos povos. Eu confesso que para mim foi uma revelação maravilhosa entender que a Bíblia que eu sempre li, que as histórias que eu sempre li como minhas, na verdade elas me foram dadas por adoção. Porque a gente cresceu na igreja evangélica, lendo ali, porque nós saímos do Egito, porque nós atravessamos o Mar Vermelho, porque nós andamos no deserto, porque nós recebemos a lei. E de repente eu já era grande, eu já era não muito alta não, mas eu já era crescida. Quando eu entendi que na verdade, essas promessas, essas histórias, pertencem a um povo que não foi substituído pela igreja. Não foi substituído por mim quando eu fui adotada em Cristo Jesus. Israel continua sendo povo de Deus. Eu acredito que muito dessa teologia distorcida, dizendo que a igreja substitui Israel, que Deus abandonou Israel de vez, ela foi cortada, Israel foi cortada de vez, ela vem até por um desejo de explicar esses 2000 anos sem Israel no mapa. Porque quando
Logo depois da destruição do templo, que Jesus mesmo profetizou, Israel foi exilado, foi espalhado novamente. Eu acredito que as pessoas tentavam explicar. Ah, não, quando está escrito lá em Ezequiel 37 que ele vai levantar o povo e trazer de volta para a terra, todas as promessas de reconstrução de Israel, isso eles não viam. Foram 2000 anos sem enxergar. Mas nós somos, diga, eu sou a geração que está vendo as profecias cumpridas. Fala pra gente um pouquinho sobre isso, tia. Nós estamos no fim, estamos vendo o que os nossos avós, nossos bisavós não viram. Meu pai, seu irmão, nasceu em 1948. Então, se a gente pensar, é da geração dele para cá que a gente está vendo que aquela Bíblia que a gente lê pertence a um povo literalmente. Sim. E é muito lindo, Ana, nós percebemos que Jesus disse, lá em Lucas 21, também em Mateus 24, Jesus disse assim, não passará esta geração sem que todas estas coisas aconteçam. E nós sabemos que a chave para compreender e para ver os sinais da vinda de Jesus está em Israel. O Senhor disse assim, eis que o Senhor passou a lhes falarem por parábolas, dizendo, olhai para a figueira, e para todas as árvores. Quando a figueira começa a brotar, sabeis que está perto o verão. É interessante que a figueira simboliza Israel. E é interessante que a figueira... Verão em hebraico é kites, que é similar à palavra fim. Então fim. Foi uma alegoria. Exato. Que Jesus usou sobre o fim. Sobre o e fim. Nós sabemos que a figueira é Israel, porque existem outros textos que confirmam isso. Exato. Que a figueira nos aparece profetas. Nos profetas como Israel. Isso. E é interessante que o figo é uma fruta que não tem flor antes dele. Todas, a laranjeira, a cerejeira, a macieira, tem a flor, depois vem o fruto. E o figuinho não, ele já nasce. Então Israel nem preparou o mundo que ia nascer. Como diz lá em Isaías, pode uma nação nascer num dia? Só dia. Então tudo vai se cumprindo de uma maneira muito linda. E o Senhor fala, olhem para a figueira, olhem para Israel. Os sinais acontecendo, as cidades destruídas sendo reconstruídas e habitadas. O deserto florescendo. Eu vi outro dia, gente, uma das profecias de Isaías dizendo que o deserto florescerá com tulipas. E eu fiquei maravilhada de saber que Israel hoje é o maior exportador de tulipas do mundo. As profecias são literais e elas estão se cumprindo diante dos nossos olhos. Quando eu morava na Alemanha, em frente ao meu hotel tinha uma banca de laranja. Eu pegava uma laranja de Israel e falava, estou chupando Isaías 39. Aleluia. Muito lindo, Ana, a gente compreender o porquê da igreja judaico-messiânica hoje. Por que que nós estamos conversando este assunto? Por que que é tão importante? Quando Jesus ressuscitou, no seu último encontro com os discípulos, Jesus subiu o Monte das Oliveiras. Tinha bastante gente ali vendo a ascensão do Senhor. E quando Jesus foi subindo, deu a ordem, né, ide por todo mundo, pregar o evangelho a toda criatura. E Jesus foi subindo, subindo, subindo. E os discípulos ficaram olhando até que uma nuvem o encobriu aos seus olhos. E dois varões vestidos de branco, dois anjos, se colocaram ao lado deles e disseram, varões galileus, por que estáis olhando as alturas? Este Jesus que viste subir, há de voltar do mesmo modo que o viste subir. Do mesmo modo, a gente vê quem assistiu à subida de Jesus, uau, à ascensão. Nunca tinha pensado nesse Foram ponto. Cristãos, uau, judeus. É verdade. Todos eram judeus. Todos eram judeus. E os judeus cristãos quase praticamente desapareceram depois do século IV. Quando a Igreja Católica começou a obrigá-los e perseguir, dizer, ó, converteu, não pode ser judeu mais. Inclusive, dentro da Igreja Protestante, dentro da história evangélica, nós vimos que os judeus que convertiam deixavam de ser judeus. É uma parte muito triste da história protestante, até da reforma protestante. Sim. Mas os judeus foram perseguidos pelos protestantes também. Então, o que os anjos disseram, ele vai voltar do mesmo modo. Então, na volta de Jesus, tem de haver sobre a terra judeus, judeu,
judeu de sangue, judeu de pátria, judeu cristão. De costumes judeus, de identidade judaica. E que cristãos, crê que em Jesus. Meu então, Deus, é que sinal, lindo isso. Eu sempre pensava, voltará do mesmo modo que o bicho subir. Lá no Tetelestai, a gente estava todo mundo lá no Monte das Oliveiras, cantando, Maranata. E eu sempre pensava assim, ele vai descer nas nuvens. Também está escrito também. Isso. Do mesmo modo, mas eu nunca tinha pensado nessa perspectiva. Ele vai ter uma audiência de judeus crentes em Jesus esperando por ele. Exato. E esse fenômeno começa no nosso século, né? Na nossa 1967. 67, quando Jerusalém foi tomada de volta às mãos dos judeus, renasce o judaísmo messiânico. Meu né? Deus, pastor Marcelo, esse ano é a comemoração do jubileu. Do jubileu dessa data histórica. 50 anos. Uau! É. Que lindo. Um jubileu, Ana. Um jubileu do renascimento do judaísmo messiânico em Jerusalém. Em Jerusalém e no mundo. E no mundo. Né? Principalmente Estados Unidos, hoje Israel. Olha uma notícia. Hoje existe em Israel, talvez a Xeni pode falar também melhor do que eu, porque a nossa sede é lá. É, hoje existem 120 congregações judaico-messiânicas em Israel. Xani, quantos 120. Judeus messiânicos as estatísticas dizem que existem? Agora, 120 congregações messiânicas. É a informação que eu tenho. E o número de judeus crentes em Yeshua? Você tem esses dados? The statistics are that there are about 10 to 15,000 Jewish believers in Israel. É, judeus cristãos convertidos, judeus crentes, crentes, né, and em Israel. Of those who were born and raised in Israel, about 2 to 5,000. E daqueles que nasceram e foram criados em Israel, de 2 a 5,000. So you could fit all the believers that were born in Israel in this Então building. Vocês wow. poderiam colocar todos os judeus que nasceram em Israel aqui dentro. Todos os judeus messiânicos que nasceram em Israel caberiam dentro desse prédio. Então, gente, diz para quem está aí do seu lado, nós ainda temos que orar muito. Nós ainda temos que soprar o Espírito sobre Israel, porque em um dia a palavra do Senhor diz lá em Romanos que todo Israel será salvo, e não vai caber nesse prédio aqui não, todo Israel será salvo. Então fica aí uma pergunta, como nós podemos, como igreja, amar Israel e evangelizar, seria essa a palavra? Podemos servir para que esse fim chegue, para que as profecias que faltam se cumpram, para que os judeus venham ao conhecimento de Jesus. Uma palavrinha, eu ganhei um livro sobre as casas de oração, em francês, estou treinando meu francês lá no livro. E eu fiquei muito feliz quando eu li algo muito interessante, que os moravianos que oraram dia e noite durante 100 anos, um dos aspectos que eles oraram era pelo retorno de Israel à terra prometida. Uau. Então a volta de Israel dos judeus para Israel é fruto do mover do Espírito Santo no meio do seu povo, da igreja, e Deus plantando o movimento sionista no meio do seu Inclusive, povo. Inclusive tem um museu, uma reconciliação. Sim. Tem um museu Sim. dos amigos de Sião, Friends of Zion, que conta a história lá em Jerusalém dos cristãos sionistas que ajudaram Israel a voltar para a terra, né? Então nós podemos orar agora. Orar. E eu vejo assim, Deus tem levantado, assim como a igreja começou, lá em Atos capítulo 2, a igreja cheia do Espírito Santo, antes eles oraram, a igreja nasceu, Ana, com oração 24 horas. A igreja nasceu orando sem cessar dia e noite, e ela está terminando exatamente como começou, porque este é o propósito de Deus, da reconciliação, da plenitude dos gentios e a plenitude dos judeus. Amém. Então, a resposta de oração e adoração também. E você, pastor Marcelo, Rabino Marcelo, o que você poderia deixar aí de uma dica prática? Tia Ângela falou aqui, orar com entendimento. Lá em 1800, lá no início de 1900, os cristãos oraram para Israel voltar a existir como no mapa. Jesus. Agora, como nós vamos orar? Orar para que eles venham à salvação, para que venha a volta do Senhor. E o Senhor, o que mais o Senhor pode dizer que a gente pode fazer? Olha, há muitas maneiras, não é?
uma delas, a igreja, o povo de Deus, os não-judeus, precisam promover ou fazer aos judeus ciúmes. Então, esse ciúme vai gerar a salvação de Israel. Agora, a gente se pergunta, como uma igreja afastada, desconectada de Israel, vai provocar algum ciúme nos judeus? Não é verdade? Então, a igreja, à medida que ela vai se aproximando, praticamente, identificando com o Messias judeus, com Paulo como judeu, Pedro como judeu, os ensinamentos apostólicos são judaicos, não são romanos nem gregos, são judaicos, não é? A igreja vai se aproximando através das festas, através da igreja de Atos, que é muito clara, a comunhão, a igreja viva, a igreja carismática, e se identificando com os judeus, chegando mais perto deles. Agora, intercedendo, e a melhor maneira de se ganhar um judeu para Jesus, que é a nossa especialidade, não é pregando para ele um santinho ou dando um livro, é seu testemunho de vida. Então, quando eles veem um judeu que segue Yeshua, o testemunho dele, ele fala, tem algo misterioso aí. Então, o melhor cartão de visita que qualquer um de nós, judeus ou não judeus, podem dar a favor de Israel é o seu testemunho de vida, é você viver realmente tentando alcançar a estatura do varão perfeito. E esse varão é judeu? O Messias é judeu? Eu até queria que as mulheres repetissem comigo, eu estou apaixonada por um judeu barbudo chamado Jesus. Eu estou apaixonada por um judeu barbudo chamado Jesus. E os homens Jesus. Podem dizer a mesma coisa, eu também, porque somos a noiva dele, né? É. Então, esse é um aspecto. Segundo aspecto, conecte com Israel. Hoje temos comunidade como a Sheni, né, como também o Rabino Shula lá. Hoje os judeus em Israel sofrem muito, são discriminados. 120 não podem... congregações que a gente pode visitar. Sim, mas sim, pode, mas o problema é que Israel não é assim aberto. Israel, eu falo aqui com muita propriedade e assumo o que eu digo. Israel é bem democrático, mas no que tange a Jesus, não. Aí você não pode ser judeu. Eu fui praticamente convidado a sair da sinagoga da minha cidade porque cria em Jesus, tá certo? Quer dizer, então, ainda há um preconceito. Então, o preconceito do próprio judeu em relação à igreja, porque vê a igreja com maus olhos, né? Como alguém que quer convertê-lo e roubar a identidade dele. E também a igreja vê Israel ainda com os olhos, poderia ver com os olhos mais judaicos, os olhos assim mais Jesus como judeu, não é? E também ofertar a Israel, ajudar os pobres de Israel. Israel há pobres também, não é? A igreja pode investir em Israel e fazendo não só as caravanas, profetizando, orando em cada local, convivendo com os judeus e, sobretudo, testemunhando a palavra viva de Yeshua HaMashiach. Shani, agora a minha pergunta, que desde o início está aqui na minha mente. O que você pode dizer para essa multidão de brasileiros que agora você conheceu? Como nós podemos abençoar Israel? Falamos aqui de oração, né? Falamos aqui de testemunho de vida, provocar esses ciúmes aos judeus, como a palavra diz, que é nosso papel como igreja. E você, como que você pode nos dizer que a gente pode abençoar Israel? I would say, start by learning more about Israel. Eu diria, comece aprendendo mais sobre Israel. If your heart doesn't really have a connection with Israel, se seu coração não tem uma conexão com Israel, you can say, God, I don't really understand enough to care. Você pode dizer, Deus, eu não entendo tanto para me importar. Give me your heart for Israel. Dá-me um coração por Israel. We were traveling one time to the U.S. and we asked a friend of ours who is an Israeli believer. Nós estávamos viajando uma vez para os Estados Unidos e perguntamos a um amigo nosso que é um israelita cristão. This guy is special forces, very intelligent. Ele é das forças especiais, ele é muito inteligente. And we asked him, do you have anything you want us to share with the church when we travel? E nós perguntamos, você tem algo que você queria que a gente compartilhasse com a igreja quando estivermos viajando? And he said, tell them we exist. E ele disse, diga a eles que nós existimos. Because people travel to Israel, porque as pessoas viajam para Israel. And they come to see the buildings and the history. E elas começam a ver os prédios, a história. And maybe they visit the government to eles show support. Visitam
o governo, mostram apoio. But very, very few will connect with the local Jewish believers. Mas poucos, muito poucos, vão se conectar com os judeus cristãos da terra. So I encourage you, if you're wanting to connect with Israel, to first start in the house of God. Então eu te encorajo, se você quer se conectar com Israel, comece se conectando com a casa de Deus. Shani, você também falou algo que me emocionou muito sobre se alguém não se importa com Israel, pedir realmente esse coração a Deus, porque Deus anseia pela volta do seu filho pródigo. E o filho pródigo do nosso pai é Israel. Mateus, e você tem algo mais a acrescentar? Eu iria falar exatamente o que a Shani disse, porque eu vivi em Israel muitos anos. Eu sei como que o judeu crente sofre em Israel. Ana, as coisas não mudaram muito de 2000 anos para cá. Então, tem perseguição hoje para quem é judeu, discípulo de Yeshua. A pessoa pode perder o emprego, a pessoa é discriminada, os filhos são discriminados na escola, sofrem perseguição, são marginalizados na sociedade, no bairro. Então, urge que a igreja tome conhecimento dos crentes em Israel e ajudem financeiramente também, porque, por exemplo, nosso ministério sustenta várias famílias de judeus, ou que perderam o emprego por causa da fé, ou que tiveram que se mudar de cidade por causa de perseguição de judeus ortodoxos. Então, é necessário ir a Israel, conectar-se com Israel, não só com as pedras, mas principalmente com as pedras vivas de Israel. Aleluia. Porque elas estão clamando e elas precisam da igreja. Pessoal, Israel precisa da igreja e a igreja precisa de Israel. Verdade. Então é esse apoio ao judeu crente local e as boas-vindas ao judeu messiânico. Em Atos 15, há 2000 anos, nós judeus crentes abrimos as portas para vocês. Nós declaramos que vocês podem fazer parte da nossa fé sem precisarem de guardar toda a lei. Judeu messiânico que recebeu as chaves do reino. Exatamente. E abriu. Agora é hora de fazer o oposto. Agora a igreja não judaica se une e dá as boas-vindas para o judeu crente. Ei, do jeito que ele é. Amém. Né? Acho que esse mesmo é o mover profético, a igreja receber com braços abertos o judeu crente, que há 2000 anos ela não tem contato. Eu sei que não é fácil, é difícil, porque é muito tempo sem ter esse relacionamento, mas não é impossível. E ele é profético. Então, e vai a igreja, se cumprir. E vai se cumprir. Então, e é inevitável. O judeu messiânico, são esses aí, 15 mil em Israel. A estatística dos nossos inimigos, né, dos judeus ultra-ortodoxos, que não gostam do judeu messiânico, dizem que nós somos 1 milhão de judeus crentes no mundo, pessoal. Ou seja, eles estão estimando para baixo. Eles estão... Tomara, se né? Eles, porque... se eles são inimigos, eles estão diminuindo o número. Exatamente. A nossa marcha para Jesus aqui tem milhões, eles falam que são milhares. Então é inevitável, então... a igreja tem que se preparar para esse contingente de judeus crentes que já está chegando, recebê-los de braços abertos, recebê-los sem, igual meu pai falou, sem obrigá-los a abandonar a sua tradição, cultura judaica, mas abraçando-os como irmãos, né? Como irmãos mais velhos, vamos dizer isso. Assim. Porque nós somos juntos, judeus e não judeus, somos uma família só, somos um povo só, o povo de Deus, os filhos de Abraão. E no final dessa noite, nós teremos ainda um tempo de oração e de reconciliação. Eu espero que todos tenham sido enriquecidos com esse diálogo, com esse bate-papo, e saibam que ainda há muito para nós aprendermos. Então não para por aqui. Todos eles têm ministérios com materiais que você pode pesquisar. Eu estou aqui com alguns CDs do Ensinando de Sião, né? Parabéns pelos louvores a Yeshua, a Jesus. Você pode passar no stand ali, no Salão Esperança. Nós temos também algum material que a Shani trouxe, esse CD lindo, né? Sobre o Jardim Secreto, Secret Garden. Eles também têm alguns materiais como ensino traduzido para o português. E você pode continuar aprendendo Yeshua.Israel nas redes sociais do Ministério da Família Ferguson. E eles também têm esse livro que você pode colorir e se divertir junto com a sua família, aprendendo princípios bíblicos, porque a Bíblia é judaica, então são princípios judaicos para a família. E o Ministério Ensinando Sião também tem site, tem informativos? Nós temos o nosso site para quem quiser conectar. A gente está já há 20 anos aqui no Brasil. Nós somos reconhecidos pelas maiores organizações de judeus crentes do mundo, em Israel, nos Estados Unidos. O nosso site é ensinandodesião, tudo junto, sentiu, ensinandodesião.org.br.
E nós temos, inclusive, Ana, um curso de alfabetização de hebraico e cultura judaica para aquele crente que quer ler a Bíblia com os olhos mais no contexto original, para quem quiser pesquisar no dicionário com a Bíblia hebraica um texto no original, né? Porque a tradução a gente perde muito também. Então, nós disponibilizamos um curso de hebraico bíblico e cultura judaica, 2 meses, totalmente pela internet, hebraicointensivo.com é o site que você em 2 meses... Ah, a pastora Ângela, quando eu retornei de Israel em 99, foi uma das primeiras alunas dessa turma que nós abrimos. A senhora me prestigiou, teve misericórdia da minha vida, né? Me abençoou, ela foi minha aluna. Então, a senhora pode atestar que o curso é bom, não é? E pastora Ângela, ela dá para o crente essa conexão saudável e sadia, Ana, com as raízes judaicas da nossa fé. E tia Ângela também tem material de ensino sobre Israel. Esqueci de trazer, mas nós fazemos parte também do Cristãos por Israel Brasil. E é exatamente conscientizando a igreja para orar por Israel, amar Israel. Então a gente tem lá no nosso estande, eu queria que você visitasse o estande dos Gideões, está lá no cantinho, no Salão Fé. Nós temos em DVD, eu passei todas as aulas, Por que Israel? Temos sobre os 10 mandamentos, temos várias... O tabernáculo. Tabernáculo. Eu amo seu ensino sobre o tabernáculo. O significado das festas bíblicas, né? As 7 festas bíblicas. Então, nós temos muito material lá no nosso estande, queria que você visitasse e também deixar aqui, assim como o Mateus falou sobre a contribuição para a igreja através do ensino, que é um ensino muito forte, muito claro, muito limpo, muito Bíblia, né? A palavra de Deus. O que nós temos oferecido é exatamente a oportunidade da igreja orar. Eles inclusive podem lá até... com os nossos irmãos de Deus messianos, nós estamos sempre lá e a torre está para surgir lá, Amém! A torre de oração dos Gideões. Que lindo! Shani, você estava me dizendo algo sobre esse colar que eu peguei. Explica para o pessoal, rapidinho. Yes, I just wanted to explain. This necklace right here was made by an Israeli who lives close to Gaza. Eu queria explicar que esse colar aqui, ele foi feito pelo israelita que mora perto de Gaza. And he got tired of Hamas firing rockets into his field. E ele ficou cansado do Hamas atirar mísseis no terreno dele. So he started making jewelry out of it. Então ele começou a fazer bijuterias, colares dos próprios mísseis. And it just, it's the Jewish mentality is we will not be defeated and we will make something beautiful out of something bad. A mentalidade judaica é nós não seremos derrotados, nós vamos fazer algo bonito de algo terrível. So it's like the scripture of beauty for Ash. Deus fala, né, a beleza das coisas, das cinzas. Amém, Isaías 61, beautiful ashes, beleza ao invés de cinzas. Que lindo, gente, quem quer um colarzinho desse? Passa lá no estande do Yeshua Israel. Muito obrigada, eu queria que nós tivéssemos mais horas. Creio que esse é um começo dessa reconciliação da nossa parte e da parte de cada um aqui que está nos assistindo, um posicionamento para nos aproximarmos e caminharmos juntos. Muito obrigada, vamos aplaudi-los. Amém. Muito obrigada, em nome de Jesus.